Amigos do YouTube, pessoal, sejam bem-vindos aí ao nosso canal. Eu queria aproveitar aqui a oportunidade de estar filmando aí, fazendo esse vídeo para vocês, certo? Para nós falarmos alguma coisa aí relacionada a engrenagens de comando de válvulas aí, tá ok? Olha só, desde já eu queria aproveitar aí e mandar um alô, um abraço aí para aos quase 6.000 inscritos no canal de Omário Abrantes, certo? Agradecer aí pela força dos colegas aí que gostam do nosso trabalho e aquelas pessoas que deixam seus likes positivos aí, que nos dão força para continuar fazendo vídeo, certo? E as pessoas amigas que às vezes também deixam o dedinho lá, o likezinho contrário, mas nos impulsiona aí a melhorar mais um pouquinho o nosso trabalho, a qualidade do nosso trabalho. Pronto, pessoal, olha só, essas motos que possuem varetas, né, são muitas elas aí, e alguns fabricantes, o tipo de engrenagem de comando são exatamente essas aqui, ó, certo? Tem aqui a coroazinha de comando, que vai encaixada sob pressão no eixo do girabrequim, e tem a árvore de comando, que por sua vez possui aqui o ressalto, né, de comando de válvulas já acoplado nela mesmo aqui por auxílio de um anel elástico, certo? E o que acontece, como saber o momento de efetuar a troca dessas engrenagens aí? Olha só, sabe aquele barulho irritante que você escuta no motor da sua moto aí, que parece com o maracá de uma cobra cascavel? Às vezes você leva lá para a oficina mecânica, pede para o mecânico fazer calibragem de válvula, de tuches e por aí vai, certo? E a zoada, o barulho continua, você não gosta e não é bom de se ouvir. Todo proprietário da moto escuta aquele barulho chato, né? Aquele, como eu já falei agora, como se fosse um maracá mesmo de uma cobra cascavel no motor da sua moto. Olha só, eu não sei se vocês estão vendo aí, nas extremidades, a câmera não foca direitinho, nas extremidades aí dos dentes da coroazinha de comando, tem alguns desgastes aí, certo? Já aqui na árvore de comando já está um pouquinho mais nova, né? E não é tanto em relação à coroa, a coroazinha já está um pouco mais gasta. O ressalto aqui nem se fala, né, pessoal? Olha só o quanto que o ressalto está gasto aqui, ó, certo? Criou uma rebarba aqui de lado, ó, certo? Isso aqui tudo é por falta de uma boa lubrificação aí na moto, e o motor trabalha aí com, às vezes, com o óleo já fora do limite aí, já ultrapassou a quilometragem permitida, o óleo baixo, aquela motor velho todo carbonizado, certo? E as engrenagens vão trabalhando, elas trabalham acopladas assim entre si, né? Elas vão trabalhando e à medida que elas vão trabalhando, vai entrando sujeira aqui, pó de alumínio no interior desses dentes aí, vai machucando tudo aí, ó. Quando elas vão rodando, aí vai machucando tudo aí, né? E o pessoal quer, por fim da força, pessoal, um motor funcionando caladinho, um motor funcionando como se tivesse novo, certo? Não faz as trocas do óleo da moto direito, certo? E para sermos mais curtos aí, não dá manutenção do motorzinho da moto e quer que o motor trabalhe direito aí, funcione bacaninha. Então, pessoal, se você escutar aí, esse vídeo é para turma aí que não é mecânico, para os iniciantes, porque os colegas mecânicos já entendem bem disso aí. Se você escutar aquele barulho aí, como eu falei agora há pouco aí, comparado com o maracá de uma cobra, está na hora de você fazer a troca aí desse kit. Se você, por acaso, você desmontou lá e viu que a coroazinha de comando está um pouco mais danificada do que a árvore de comando, e você vai dizer assim, eu vou trocar somente a que está mais danificada, não pode acontecer isso, pessoal. Engrenagens que trabalham agrupadas, engrenagens que trabalham assim, ó, né? Elas, quando for efetuar a troca, tem que automaticamente trocar
as duas, tá ok? É como o kit lá de engrenagem da terceira marcha da 150, Titan 150, que acaba de vez em quando, da Fan, da Bros, certo? Se acabou uma engrenagem, às vezes você desmonta, uma tá toda danificada e a outra está boa. Aí você vai trocar só uma? Não, troque as duas, certo? É como aqui, ó. Se você notou que uma dessas engrenagens está mais danificada, certo? Troque as duas, ok? Então, pessoal, outra dúvida que eu queria retirar aí com a turma aí iniciante. O ressaltozinho aqui, ó, esse ressalto está desgastado aí, ó. Andou sem óleo a moto, andou comendo aí o ressalto, certo? Se você quiser, se as engrenagens estiverem ainda em perfeito estado, se vocês quiserem trocar somente o ressalto, pode sim. Você vai usar um alicate de abrir presilhas aí, vai estar abrindo esse anel elástico, certo? E com o auxílio de uma prensa, você vai pressionar esse pino aqui e vai estar retirando esse ressalto e vai estar assim trocando por um ressalto novo. Tem ele para vender aí fora a parte, ok? Então era esse videozinho que eu queria deixar para vocês aí. Se você quer ter uma moto calada, funcionando direitinho, troca o óleo da sua moto, zele por ela, certo? Que você vai estar conseguindo aí manter o seu motorzinho em um perfeito funcionamento e vai evitar um desgaste prematuro. Ó, nota que aqui nesses dentes, ó, é porque eu tô filmando aqui com uma das mãos só mostrando. Ó, não encaixa direitinho, tem uma folga lateral aí, ó. Não encaixa direitinho. Então isso produz um barulho horrível na moto, pessoal, certo? Isso produz um barulho horrível. De preferência, quando vocês forem fazer a troca, a substituição desse kit aqui, troque por engrenagens de boa qualidade, certo? Porque existem umas engrenagens aí no mercado, pessoal, que não compensa você pagar a mão de obra ao mecânico para abrir o motor, para trocar elas não, viu? Eu sou sincero para vocês, quando você pagar a mão de obra cara, um mecânico para abrir o motor da moto, para efetuar a troca dessas engrenagens, então compre engrenagens de qualidade, para compensar o trabalho que você vai ter aí na sua moto. Tem pessoas que pagam aí, por exemplo, R$150 para abrir um motorzinho de uma moto dessa, de uma Titanzinha 2000, por exemplo. Aí você vai e compra uma engrenagem velha de comando, né? Tentando economizar aí, dá mais fraca que existe no mercado. Aí você coloca lá, a engrenagem vai ficar mais ruim do que a que você está retirando. Já aconteceu isso comigo aqui, certo? E daí não compensa. Troquem essas engrenagens por engrenagens de qualidade, ok, galera? Então essa dica que eu queria deixar para você, certo? Que Deus venha abençoar aí o seu dia, Deus venha abençoar aí a sua oficina. E é isso aí, pessoal. Vamos abrir o bolso aí para trocar o óleo da moto direitinho, para evitar aí os desgastes prematuros aí nas engrenagens, tá ok? Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos aí. E é isso aí, um abraço e até o próximo.